que eu vou me vingar daquela louca. Boa! Se ela acha que ela pode fazer o que quiser, ela vai descobrir que eu posso fazer muito mais. Assim é que se fala. Eu vou atacar. Tô na fila. Vingança? Fechado. Alice e Roberta querem guerra. E Miguel precisa agir rápido para salvar sua irmã. As meninas vão se vingar da Lúcia. Preciso tirar minha irmã daqui. Hoje, 8h30 da noite, Rebelde. E em julho, o maior espetáculo do esporte. Olimpíadas de Londres, na Record.